Porra. Peixe bom, pessoal. Aí, pessoal. Caramba, mas me levou lá, deve ter espantado tudo. Aí, pessoal. Pessoal, esse peixe aqui eu vou estar comendo ele assado. Tava querendo pegar um peixinho maior pra me assar. Então vai ser esse daqui, ó. Ui, quase escapou. Não vai escapar não, doido. Pessoal, tá acabando a bateria. Peguei um peixe bom aqui, ó. Ó. Não é tão grande não, mas é muito forte esse peixe, pessoal. Puxou bonito. Pessoal, ó. Consegui tirar o anzol dele, ó. Pode ver que nem sangrou, ó. Ele tinha engolido lá, mas consegui tirar com o alicate. Não sangrou, ó. Tá vivinho, então vou soltar ele. Eu já peguei 2 pra levar. Agora os próximos que eu pegar vou soltar. Aí, ó. Pra vida, pessoal. Foi embora. Oi, eu sou o Binho Godoy. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. A mais uma aventura aí, pessoal. Cheguei aqui, já escolhi o local que eu vou estar fazendo o acampamento. Mostrar aí pra vocês, ó. É um grotão nervoso aqui, pessoal. Só mato, mato, mato. Então, pessoal, vou estar montando o acampamento aqui rapidão. Já tô com 2 peixes ali pra fazer um peixinho assado. E vamos nessa aí. Fazer um acampamento show aí pra vocês. Pessoal, tem essa embaúba aqui, ó. Ela tá morta. Eu vou estar cortando ela e tá usando ela para fazer a estrutura aqui do barraco meu aqui.
Nossa, deixa eu tirar esse colete aqui, pessoal. Tô assando aqui e nem percebendo que tava com o colete. Isso que tá quente pra caramba. Ah, agora sim. Tá doido? É a pressa de fazer o barraco aqui logo, que já que vai cair a noite. Pessoal, esse bambu aqui, ó, eu conheço como bambu guaçu. Ele é um bambu que dá no mato assim. E ele é bem grande, os gomos grossos assim, ó. E ele tem muito espinho nos galhos dele. Eu até já espetei o dedo ali, ó. Como que vocês chamam na região de vocês aí, ó? Esse bambuzeiro aqui, ó, que dá o espinho. Bambu guaçu que eu conheço. Pessoal, essa madeira aqui, ó, é uma embaúba. Ela já estava caída aqui, ó. Eu tô aproveitando ela para fazer o esteio do meio aqui do meu barraco. Ela é meio grossa, mas eu vou aproveitar porque ela já estava aqui no local. Evitar de ficar cortando outra. Pessoal, fui lá, tirei um bambu, mas é bambu morto, bambu seco. Vou estar fazendo uma mesinha aqui para mim estar preparando um rango aí.
Pessoal, tá fazendo a limpeza, dando uma ajeitada aqui então. Pra mim tá fazendo o fogo aqui, ó, pra mim tá cozinhando. Vou fazer um arroz, lidar com os peixes ali, limpar os peixes e assar eles aqui. Ai. Putz. Aí pessoal, falei pra vocês que esses bambu que tem espinho, acabei de pisar aqui, ó, furou minha sapatilha, ó, e cutucou meu pé, não chegou a fincar muito não. Ixi, mas deu uma cutucada feia aqui agora, hein. Olha, foi os toquinhos que eu cortei. Vou deixar eles aqui no cantinho e vou queimar. Esse bambu é louco pra machucar a gente, cheio de espinho. Pessoal, tá limpando esse peixe aqui então pra tá assando ele ali já. Vou tacar ele na brasa lá. Contar uma história aqui, vocês vão achar que é história de pescador. Acabei de descer aqui, só que eu não fui pra filmar. Fiz um arremesso aqui, ó. Vim trabalhando a isca, aí eu vi que passou um tucunaré debaixo dela. Aí eu dei uma paradinha. Quando eu trabalhei de novo, ele pá, mas explodiu na isca e saiu arrancando com tudo. Na hora que eu fisguei, a carretilha estava muito fechada, o freio arrebentou, levou com tudo. Foi, perdi a isca e perdi o peixe ainda. Só que não foi filmado, né? Aí vira história de pescador. Mas bem aqui, ó. De frente aqui onde que eu tô acampando. Deixar com escama, pessoal. Eu vou assar. A escama ajuda a proteger um pouco. Aí, pessoal, a espinha do meio dele tirei. Agora abre bem para poder estar assando ele. Pessoal, tem uma água no fogo ali esquentando para fazer o arroz. Tá aqui as coisas que eu trouxe, ó, para tá cozinhando aí, ó. Tempero, arroz, sal, garfo
descascar um alho aqui e tá pondo arroz no fogo. Daí, enquanto o arroz cozinha lá, eu vou estar preparando esse peixe aqui para mim estar assando ele. Eu escuto bastante barulho de bicho aqui, pessoal, mas às vezes não sai aí no áudio da câmera. Arroz no fogo ali, pessoal. Agora eu vou estar esquematizando aqui esse peixe. Vou temperar ele e vou fazer um esqueminha aqui para mim poder estar pondo ele passar lá. Aí, pessoal, tô amassando aqui umas 3 dentes de alho aqui, ó, para temperar o peixe. Aqui, ó, tem chimichurri, tem pimenta do reino, um punhado de tempero misturado aqui. Um pouquinho, depois eu ponho direto lá. Sal. Pessoal, entrei no mato aqui para cortar um galho aqui para tá pondo o peixe passar. Tem que ser um galho verde, né? Aí vi uma cavala de uma caranguejeira ali. Vou lá tentar filmar para ver se dá para mostrar para vocês. Então, pessoal, por isso que eu não gosto de acampar perto de bambuzeiro. Parece que os bambuzeiros atraem as aranhas. Sempre eu acho aranha perto dos bambuzeiros. Não sei se é muita folha que ele solta. Os bambu, né, que racha, fica aqueles gomos, aqueles buracos para elas entrar. Então o bambuzeiro tem que ficar ligeiro, cara, pelo tamanho da bichona. E outra coisa, no acampamento tem que tomar cuidado. Se você deixar uma bota, deixar alguma coisa moscando, ela entra dentro, depois você calça, só o pó, crava o ferrão mesmo. Caranguejeira, cara, ali não é tão venenosa, não chega, acho que matar uma pessoa, mas diz que dói pra caramba e a pessoa passa um pouco mal, né? É bom levar uma de bobeira não. Pessoal, então vou agilizar aqui, ó, o peixe. Eu vou ter que fazer o tipo de uma grelha com esse bambu, com um pedaço de um galho que eu cortei ali, pra tá assando ele. Tá mostrando pra vocês aqui o esquema. Opa.
pessoal. O dedo já não tem um pedaço, ó, falta um pedaço. O bambu passou direto ali, já dá uma passada aqui já. Deu uma machucadinho, hein? Não foi nada não. Aí pessoal, já ando com araminho, as coisas no esquema lá nas traias de pesca, né? Vai ser útil aqui. De aranha. Aí pessoal, ó. Aí pessoal, ó, assando o peixe aqui, não sei não se vai dar tempo, começou a chover. Tá fraquinho, rezar aí para não aumentar e dar tempo de eu assar aqui. Não tem nada para cobrir aqui a fogueira. Eu tô recolhendo uma lenha ali também, debaixo da lona, para eu poder estar acendendo fogo amanhã cedo. Tem que ter pelo menos um pouco de lenha seca. Por mais lá. Pessoal, o peixe tá quase bom e a chuva tá apertando. Quase chegando no ponto. Pessoal, vou estar tirando o peixe lá porque essa chuva não vai deixar assar mais não. Tá mais molhando do que assando. Aí pessoal, ó. E aí pessoal, será que acabou os peixes? Nossa senhora. O outro tá laçando lá, pessoal.
Pensa no arroz solto, ó. Vou jogar mais um limãozinho ainda. Hey. Aí pessoal, o outro, ó. Pessoal, hoje consegui o peixinho assado, hein? Faz uns dias já que tô com vontade de comer peixe assado assim. Hoje deu certo. Pessoal, se vocês estão gostando do vídeo aí, ó, no canal aqui já tem mais de 26 vídeos. São vídeos bacanas, vale a pena você estar dando uma olhada aí. E se inscreve no canal, dá uma moral pra mim aí. Isso ajuda muito. E vocês não perdem os próximos vídeos. Toda terça às 6h30 da tarde tem vídeo novo aqui no canal, pessoal. Valeu? Mas tá bom demais, pessoal. Aí pessoal, taquei lenha no fogo lá, ó. E a chuva aumentou. Vamos ver quem que vai ganhar aí. Se a chuva vai apagar ou se o fogo vai continuar. E pessoal, ó, fui lá, dei um mergulhão lá. Tomei um banho debaixo de chuva mesmo. Rapidão. Na beiradinha, lugar raso para não ter perigo. E já era. Agora é só secar aqui, ó. Dormir gostoso. Aí pessoal, a cama já tá no esquema aqui arrumadinho aqui, ó. Cama, rede, né? E o fogo tá comendo solto lá, ó. Chuva caindo e ele não apagou não. Acabei de dar mais uma juntada na lenha ali. Mas já que ele apaga com essa chuva. Então vou estar deitando aqui. Deixa eu tirar essa.
caramba. Tem um peixe aqui na beiradinha, fazendo onda na água ali, ó. Pessoal, tem um tucunaré gigante ali na beiradinha. Mas o bicho é muito arisco. Se eu for tentar lá filmar, mostrar pra vocês, ele vai fugir. Tá na beiradinha ali. Daqui dá pra ver. E tá vendo o lambu? O iambu, né? Os iambu. Canta um do lado de cá. O lado de cá atrás aqui de nós responde. Ó, esse é o lado do lado. Aí o outro responde aqui atrás. Onde o tucunaré tá ali tá cheio de galho. Não dá pra arremessar, senão ia pegar a vara. Arremessar lá, tentar pegar ele. Tá, filmar ele ali, ó, que mudou de posição. Agora tá dando pra ver bem daqui. Acho que até aí na filmagem vai aparecer. Depois eu dou um zoom. Tipo a pescaria aí tá mostrando pra vocês. Pessoal, mais um azul bonito, hein? Soltar ele aqui e tentar mais lá. Ó, pessoal, é o irmão daquele, ó, igualzinho. Mesmo tamanho, da mesma ninhada. Deixa eu sair disso. Mandar ele pra vida aqui, ó. Hoje tá rendendo, ó. Cadê o caiaque? Será que o vento levou? Eu deixei se amarrar? Droga! Tá lá do outro lado. Pra dar a volta por esse mato aqui não dá. Vai demorar muito tempo pra mim conseguir dar a volta por dentro desse mato. Vou fazer uma jangada. Aqui tem bastante madeira seca. Vou fazer uma jangada pra me buscar ele lá do outro lado.
um sonho. Deixa eu ir embora daqui, um sonho louco. Depois de um sonho doido desse, pessoal, tô encerrando o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, curte aí, se inscreve, dá uma força aí pra mim. Toda terça-feira, 6h30 da tarde, tem vídeo aqui no canal. Um forte abraço a todos aí, fiquem com Deus e até um próximo vídeo. Valeu, pessoal!